Eu vou começar esse vídeo fazendo uma pergunta a você e dependendo da sua resposta, nós vamos desenvolvendo o vídeo para você começar a entender o que de fato pode estar por trás desse mal que agora está assolando o mundo. A pergunta é a seguinte: você conhece alguém que teve ou pegou esse mal que está assolando o mundo? Você conhece alguém da sua família ou alguém da sua vizinhança? Ou você mesmo já pegou esse mal? E se você conhece alguém que já pegou esse mal, ou se você já pegou, você sabe quais são os sintomas desse mal quando a pessoa pega ele? Quais são as características? Quais são as aparências sintomáticas que as pessoas passam a ter quando pega este mal? Eu vou trazer para você a relação desses sintomas para que você possa entender aonde nós queremos chegar. Tá aí na tela os principais sintomas da Covid-19. Primeiro, febre, tosse seca, fadiga, tosse com catarro espesso, falta de ar, dor articular, dor de cabeça, arrepios, náusea ou vômito, nariz entupido, diarreia, tosse com sangue e olhos inchados. Esses são os principais sintomas que as pessoas apresentam quando estão com esta enfermidade. Entretanto, irmãos, nesses últimos dias tem surgido um sintoma totalmente diferente desses que nós vimos aí na tela. E esse sintoma, ele traz para nós a suspeita de que realmente este mal que está assolando no mundo é algo projetado e criado por mãos humanas. É algo totalmente radiativo. E eu peço a sua atenção para você começar a entender tudo o que vai ser apresentado agora. Primeiro vamos avaliar quais são os sintomas que nos deixam com a pulga por detrás da orelha. Pacientes com coronavírus relatam novos sintomas estranhos, físicos. O efeito colateral relatado por pacientes que compartilham seus sintomas no Twitter agora está sendo descrito como estridente, ou seja, eles estão sentindo um barulho estridente dentro da sua cabeça, e é uma das marcas mais misteriosas da doença. Médicos nas linhas de frente do tratamento dizem a The Post que pode ser uma das últimas sensações que os pacientes sentem enquanto seus corpos combatem a doença. Então, os médicos já estão desconversando, dizendo que é algo normal, que são reações que o corpo humano está apresentando para se defender da doença. Mas até então nós sabemos que isso é muito novo e só agora as pessoas estão passando a sentir isso, né? Um barulho estridente em sua cabeça, como se esse mal que assola o mundo não fosse algo natural, mas fosse algo realmente radioativo, produzido por mãos humanas através de tecnologias avançadas. E é aí que nós já lembramos de uma outra informação que nós tivemos no começo do ano, sobre a relação que tinha a tecnologia avançada que está por aí rodando o mundo. Inclusive que se nós falarmos aqui, o YouTube, ele corre o risco de censurar o nosso vídeo, mas nós vamos falar, aguarde um pouco aí que nós vamos falar, vamos mostrar a correlação que tem esse coronavírus com o mal dessa tecnologia avançada que está sendo instalada aí. Aguarde mais um pouco, vamos analisar ainda mais um pouco sobre esse novo sintoma, né? Porque outros meios de comunicação falam sobre isso, e eu vou trazer também tweets das pessoas que falam como elas se sentem como elas estão se sentindo ao estarem com esse mal. Preste atenção no que essa nova matéria diz também, Mistério FIS. Pacientes com coronavírus descrevem um novo e aterrorizante sintoma da efervescência, como um ser mergulhado em um lago gelado e atingido por um raio. Veja as características das pessoas que estão passando por isso. O que elas estão sentindo. É como se fossem lançadas em um balde, mergulhado em um lugar gelado e ao mesmo tempo sendo atingido constantemente por um raio. Então essas pessoas sentem-se totalmente isoladas e recebendo cargas elétricas em seu corpo.
E será que isso realmente é natural? Será que isso realmente faz parte de um fator biológico? Ou é realmente algo radiativo criado pelo homem como consequência de uma tecnologia maldita que veio para destruir a humanidade? Tudo isso se faz necessário que nós venhamos avaliar. Então, para isso, eu vou trazer para vocês aqui o tweet das pessoas que estão mostrando com suas próprias palavras o que elas estão sentindo, né? Preste atenção aqui nesse primeiro tweet aqui, ó. Em inglês, né? Veja o que o rapaz diz aqui, o que a pessoa diz. Sim, comi uma refeição completa ontem, mas ainda existem sentimentos persistentes de Covid. Você entendeu isso? Difícil descrever o zumbido dissociado e alienígena em algumas partes do meu corpo. Estou bem, mas há um elemento de exaustão e cautela física. Veja, um zumbido dissociado e alienígena em algumas partes do meu corpo. Veja que relato estranho dessa pessoa que pegou esse mal, né? A ponto de comparar e relacionar o que está sentindo com algo fora deste mundo. Algo que ele não pode comparar com nada que ele já viu nesse mundo. Em outro Twitter diz o seguinte: eu também tenho esse sentimento confuso, tão estranho. Teve desde o dia 1º, agora no dia 20. É como uma sensação elétrica na minha pele. Minha filha também. Hoje é o meu primeiro dia de respirar melhor. Uma sensação elétrica na minha pele. Então, com certeza não é algo normal, não é algo natural, nem biológico. Apesar de o vírus ser mortal, né? Um acidente da natureza. Mas não dá para isso. A pessoa sentir uma sensação elétrica na pele, um zunido na cabeça. Então é algo muito estranho e que nos faz lembrar, como eu prometi no início do vídeo, com algo que já havia sido revelado, uma teoria que já havia sido revelado na relação que podia ter esse mal com a tecnologia 5G. Vamos ver o que é que essa teoria diz aqui, ó. Tá aqui de lado, vamos tentar entender. Coronavírus. Na China estaria vinculado ao lançamento 5G e à guerra biológica? O país líder mundial, incontestável no desenvolvimento e implantação da telefonia 5G, é a socialista China, onde não há obstáculos regulatórios no regime comunista autoritário e ateu. Para as empresas de telecomunicações instalarem a infraestrutura necessária, apesar das preocupações de segurança levantadas pelos profissionais de saúde em milhares de estudos científicos efetuados em todo o mundo. Portanto, poderia ser uma surpresa saber que campo de testes urbanos para a primeira implantação em larga escala de uma rede 5G foi a cidade chinesa de Wuhan. Coincidentemente, o epicentro do surto do coronavírus, também conhecido como Covid-19. Na China, isso é mera coincidência, ou existe um link entre os dois fatos? Olha aí, então se percebe que a cidade matriz, ou a cidade que foi escolhida a partir da experiência do 5G, foi a Wuhan, ou seja, lugar aonde nasceu, né, primordialmente esse mal que agora está assolando o mundo. Então existe muita coincidência que dá a entender que essa tecnologia, já existe bastante vídeos falando sobre o perigo que essa tecnologia vai trazer para a humanidade, uma vez que ela é muito mais potente do que a 4G, necessita de mais radiação, e essa radiação com certeza vai prejudicar o organismo, né, o fator imunológico das pessoas. Então esse vídeo aí é necessário que nós venhamos avaliar ele com mais cautela, que você faça as suas próprias pesquisas e tire as suas próprias conclusões. Eu sou o presbítero Rodrigo Ferreira. Se você gosta do canal A Verdade Sobre Tudo, eu quero pedir a você que se inscreva, dê o seu like, aperte no sino e compartilhe para outras pessoas e dê o seu comentário para que nós venhamos continuar seguindo na direção que você acha que melhor edifica a humanidade. Faça a reflexão junto comigo, fiquem todos com Deus e a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo.